Cavalheiros, quanto tempo também que eu postei vídeo no jogando com o Mendigo. Isso é da série em que é só eu jogando e ensinar a jogar, é claro, mas vou comentar muita besteira. E tá com o quê? 3 anos que eu postei lá e com 4 anos que eu fiz a promessa de que eu ia jogar Maximo. Um dos clássicos do PlayStation 2. Um dos primeiros jogos de Play 2, 2002, né, cara? O jogo era em CD. É difícil de gravar, é difícil de achar, é difícil de comprar, mas eu arranjei o jogo aqui para o Play 3. Tem para Play 2, mas eu arranjei ele para Play 3 também. E eu vou jogar agora no mesmo estilo que eu fiz o gameplay do Altered Beast, né? Tô jogando, ensinando a jogar e comentando uma besteira aqui e acolá. Vamos lá, prometi 4 anos atrás que ia jogar para o nosso consideradinho Dark Wolf. Tá com 4 anos, eu tardei aí na promessa, mas. Mas vamos cumprir finalmente, sim. Aí. E simbora, assim que eu apertar o botão aqui, ele vai começar o. Ele vai tocar uma cena. Quando a cena acabar, eu explico o que tá acontecendo. O que aconteceu na cena, né? Pra não falar por cima. Sophia! Maximo! Achille, you told me Maximo. Silence! That's enough, Achille! You little fool! I control your kingdom now, as I control the power of the underworld. Sophia! Behold my dark power. Boom. What? Not afraid of death? There are worse things than death. True, true. Things like that. Huh? Do ya? Do you know what that is? Achilles' drill made that hole. He frees my spirits. He frees my spirits, and he raises my dead for his army. What's in it for me? So, I'll return you to the mortal world. How can I trust you? How can you not trust his face, here, as proof of our contract, as long as you have this, I'll keep you alive. You must find the Sorceress's Council. They will help you. Why are you helping me? If there's no more dead, then I'm out of a job. Now go! O jogo começa. Deixa eu explicar o que aconteceu, né? O jogo vai começar agora. Aí, pronto, fase 1, Gravedigger. É o seguinte. Começa aquela cutscene lá com o Maximo invadindo um castelo, né? Tem aquele mago lá. Tava aquele mago e aquela Sofia, que é a mulher do Maximo, né? Leva um tapão do mago lá e o mago ficou doidão. Ele tá controlando o exército da morte, né? De morto. Pra poder dominar o reino. O Maximo vai confrontar ele e acaba morrendo, né? Morreu e depois de morto, ele conheceu a morte. E fez um pacto com a morte para poder voltar, né? A morte mandou ele aqui de volta para esse reino. Com aquela moedinha que tem ali do lado. Aquilo ali é uma moeda da morte, né? Você paga ela quando morrer. E voltou você pra cá, né? Porque aquele cara tá usando o poder dos mortos, ele tá reerguendo os mortos de volta para seu exército dele, né? E já que não tem morto nenhum, a morte perde com isso. Não vai ter mais morto, ela vai ficar sem emprego, como ela diz. Depois eu vou traduzir as cutscenes do jogo, cara, porque, né? Jogo tão interessante aí. Do lado, deixa eu ver se, né? Eu estou. Como é que eu digo? Enferrujado. Tanto tempo que eu fiz o vídeo, que eu faço o vídeo aqui, que eu não faço vídeo. E apresentando o jogo aos poucos, tipo essa moedinha que eu tô pegando, né? O jogo tem moeda. Moeda você vai usar para comprar coisa nesse shoppingzinho pequeno que tem aqui, tá vendo? Isso aí é tipo uma lojinha. Ele vai te oferecer um item e tem ali dizendo, né? Um item inútil por 500 coins, 500 moedinhas, tá? Esse item não vale a pena você voltar para pegar porque é um item idiota, cara. É um item piada, faz você gastar 500 moedas naquele, não presta. O jogo tem esses tesourozinhos também, né? Esse jogo é um jogo da franquia de Ghosts'n Goblins, que a maioria não vai conhecer, né? Mas. Essa musiquinha que tá tocando agora tem lá, esses baús. Não tem moeda pra comprar coisa não, mas.
o jogo da franquia do mesmo criador da Capcom, né? Vou falar das habilidades do Maximum, porque eu já tô fazendo coisa aí sem ter explicado nada. O cara tem um ataquezinho de espada, né? Você tem um pulo duplo, que não é muito longo, mas dando pra controlar pra onde é que você vai, fica. Você pode defender, você pode se abaixar e defender, se abaixar e atacar. Se abaixar, eu achava que não servia pra nada, mas depois eu falo mais de se abaixar, né? Foi uma forma de combate. Bate no bicho aqui não vai fazer diferença não, porque você tá parado, né? Depois eu falo disso aí. Pode defender, como eu já falei. Quando você defende um ataque de inimigo, tá vendo aquela barra azul ali? Aquilo ali é a saúde do escudo. Se você defender, o escudo perde uma saúde. Perdendo tudo aquilo ali, você perde o escudo. Aí tem essa lojinha que você pode comprar escudo lá, né? Às vezes tem escudo jogado por aí. Eu acho que é só isso. Não, não é só isso. Você pode pular. No segundo pulo, se você apertar o botão de triângulo e dá essa penetrada aí. Eu chamo de penetrada. Penetrada no chão, empalada. Pode penetrada porque empalada já tem um ataque de empalada aqui. Pronto, tem esse outro ataque também, que é a girada. Pra poder fazer ele, é tipo secreto também. Você aperta o quadrado. Quando você der o primeiro ataque de quadrado, você gira o analógico no sentido anti-horário. Bem rápido, aí ele ataque e gira. Meio que um combo. Vai ter muito inimigo no jogo. Quando você ficar cercado, lembra de rodar o analógico, que ele afasta os inimigos. Acá tem um item que é a chave, né? Pega pra cá. O jogo tá ensinando uns pouquinho como é que joga. Tem. Mesmo sem ter texto nem nada, né? Ensina que tem dois pulos, tem item pra pegar e coisa e tal. Sabe, vai ter um item trancado bem aqui, que é um baú, né? A gente já viu o baú normal. E esse é um baú trancado, você só abre ele com chave. Baú que, né? Geralmente é uma aposta. Esse aqui eu sei o que tem nele, né? Tem uma armadura. Aposta que eu digo, quando você não sabe o que tem dentro, né? Você acaba perdendo o item. Olha lá, a gente ganha uma armadura a mais. Aquela barra verde é a saúde do máximo, né? E uma armadura acrescenta uma barra todinha de saúde. Já vim tudo por aqui, vai dar uma roupa depois e tal. Aí tem um checkpoint no jogo que também é um segredo, velho. Eu fui metade do jogo sem saber como é que fazia a corra de checkpoint, né? Porque esse ataque aqui é secreto, o cara tem que dar dois pulos e apertar o triângulo pra ele poder dar uma porrada aqui. Apertando só o triângulo, ele tem essa espadada aqui que é o ataque mais forte que o máximo tem, né? Tipo, o quadrado é um ataque fraco e o triângulo é um ataque forte, era pra eu ter dito isso. Mas ela tem isso aqui. Pra poder usar checkpoint, você tem que fazer justamente isso. Você dá uma penetrada no checkpoint e pronto. Você vai morrer muito nesse jogo e quando você morrer, você volta daqui. Agora joga sem checkpoint pra tu ver o que eu fiz. Eu digo, eita, chega, é tão difícil quanto dizem, mas também pudera. Cara, o checkpoint não funciona. Tem que empalar a espada aí. Lá. Outro item pra cá. Essas lápides que tem, né? Acho que o nome disso é lápide. Elas estão brilhando. As lápides que estiver brilhando, você dá uma porrada com a espada. Com a espada, né? Espadada. Uma porrada com a espada, uma espadada. E você pega uma fadinha que sai daí de dentro. A fadinha por si não ajuda em nada. Mas quando você juntar 55, eu acho, é 50 ou 55, né? É 55 fadinha, deixa cair uma daquelas moedas da morte. Eu tô aqui apontando o dedo, porque sou um cara muito esperto. Aí você ganha uma moedinha da morte, né? Quando você morre, a morte. Na verdade não, você tem 4 vidas, né? Quando você perder 4 vidas, você conhece a morte aparece, né? Cobrando uma moeda dessa. Se você não puder pagar, game over. Mas se você pagar ela com uma moeda dessa, aí você continua o jogo na fase que você perdeu todas as vidas no começo. O checkpoint não vai valer aí, né? Aí a morte sempre aumenta o preço dela, então é interessante você estar sempre pegando fadinha. Pra poder pegar mais fada, eu não sabia disso, mas ó, você dá uma estocada e acaba saindo mais fada de dentro. Sai 5, né? Só saía 2 de uma porrada e agora sai acho das 3, às vezes até mais. Em outras fases vai ter. Você sai colocando assim. Vou parar porque eu me garanto aqui, eu vou usar nessa moeda que tem. Eu cumpri promessa assim não, mas bora. Vou usar nessa moeda que tem. Tá vendo? A gente chegou no portão fechado. Não tem chave pra abrir, né? Aí tem esse tesouro pra cá. Tem um outro item que usa, né? E a chave normal. Chavezinha do capeta, é a chave mestra que eu chamo, né, lá. Vai ter portão e coisa que a chave normal não abre, só abre com essa chave. E o carro massa que eu acho, você pega a chave, né, ela fica na cintura do Maximum. Tem personagem tipo Kratos que ele tira os itens da bunda, né, o Maximum ele tem a chavezinha ali pra tirar, então tão charmoso. O jogo tem tanto estilo, cara, pensa. O primeiro inimigo do jogo, o peligroso. Caveirinha. Todo inimigo aqui, cara, acaba acumulando, né? Pode ser um inimigozinho normal, né? Uma caveirinha indigente que não vale nada, mas deixa acumular pra tu ver. Tu vai tomando uma porrada de tudinho que tu não dura aí. Tem que aprender a lutar com tudo, né?
como menosprezar nenhum dos inimigos, porque tudo é, né, quando vai acumulando, tudo é um perigo, mas olha lá, primeira caveirinha. Porrada, morreu. Vai ter inimigo mais forte agora, não só caveirinha. Aquilo de dinheiro. Ah, tem três tipos, né, de coisa. Tem a moeda, vale 1. O saquinho vale 5. E vai ter o diamante também, que ele vale 10. Eu não tô lembrando se tem outra coisa que vai valer mais. Não pode ser nada. Ele vai no murro. Nossa. Opa, aí, eu ia falar disso. O momento certo agora. Quando você mata o inimigo, tem chance dele deixar cair isso aí, sabe? Não é exatamente isso. Ele deixa cair isso aí que você acaba de pegar. É uma habilidade. Certos inimigos, quando você mata, tem a chance de cair uma habilidade, sabe, dele. Aí você aperta... Eu não sabia disso, mas você aperta select e a habilidade diz o que ela faz. Joguei metade do jogo sem saber disso também. Mais da metade, na verdade. Cheguei no final sem saber. Eu tive que ir improvisando. Eu só sabia do start. Apertei o select pro acidente uma vez e abri aquele menu. Abri start, sabe, aí. Você pega, vai acumulando as habilidades ali, sabe, aí. Esse ataque que a gente acaba de pegar é um segundo ataque. Você pode fazer combo agora. Quadrado, quadrado, ele dá um segundo ataque. Mais rápido de bater no bicho. Inimigo novo lá, um fantasma. Fantasma não faz dano em você. Mas se ele te pegar, aí você solta, né? Sim. Fadinha. Não tem só essa habilidade no jogo, né? Como tá vendo ali, tem três espaços pra habilidade. Você pega mais. E as habilidades tem chance de cair dos inimigos. Não importa, sabe? Não importa o inimigo, importa a fase que você tá. Como você tá na primeira fase, você só pega a habilidade que só tem na primeira fase. O jogo tem disso. E é só a chance de cair, né? Ah lá, tem segredinho pra lá. Pra como é que pega. Aquele coração, né? O coração é uma vida. Segredo, rapaz. Parede falsa dessa. Afasta meus inscritos. A parede muito falsa mesmo. Pronto, aí isso aí é uma vida, né? Esse coraçãozinho. Agora tem 5 chances. Sempre que correr, você volta no checkpoint. E agora é o seu. Aqui, orgulho. Tem coisa, tem coisa que vai ficar trancada na fase, né? Que você só pode destrancar batendo nisso aí. Eu imagino que é a estátua daquele cara lá, daquele mago, né? Que você vê no começo do jogo, que é o vilão do jogo. Eu não sei o nome daquele miserável. Aquiles, né? Acho que ele chama de Aquiles. Eu sei o nome da moça. A moça não esquece o nome, não, né? A Sofia. Sofia Lindônia. Deixa eu bater isso aí. E acontece alguma coisa na fase. A maioria das fases tem uma coisinha pra você bater que vai... Vai acontecer alguma coisa na fase. Outro inimigo, o zumbi, ele é mais resistente que a caveira, né? É a primeira caveira, pelo menos. Ixi, lapada. Aí eu tenho um combo, era pra bater assim. A fase vai se desmontando todinha, cara. Se você tiver com pressa, o chão bebe os seus pés. Opa! Ganhei ainda nem pra mostrar o que era. Caiu do inimigo, né? Tem a chance de cair, como eu falei. Isso não é uma habilidade, tá vendo? Você aperta o botãozinho de habilidade, não tem. Tá vendo aquele negócio que ficou vermelho ali do lado do... Aquela orbe que ficou vermelha? Apareceu uns pontozinhos vermelhos ao lado. A espada da gente agora tá encantada. Tem 4 encantamentos no jogo. Esse é o primeiro, o encantamento de fogo. A sua espada agora faz dano de fogo, né? Tem um elemento desse jogo aqui também. Tá bem mais forte. Esse bicho já aguentava uma porrada de um jeito ou de outro. Não é exemplo, não. Se aparecer um zumbi... Aí, ó. Pronto, caiu duro e morreu. Vou fazer mais dano agora. Mas tem o seguinte... Poçãozinha vermelha. Até nem isso, porque tem uma coisa, aparece outra coisa, que é tudo novo. É o seguinte, deixa eu falar primeiro da espada. Quando você dá uma espadada, quando a espada tá com encantamento, ela perde um pontinho daqueles vermelhos que tem ali, sabe? Imagina que tem 24 ali, 24 ou 25, né? Para pra contar não, porque é um pontinho tão pequeno. Mas é limitado, toda vez que você bate no inimigo, isso aí vai acabando, né? Aí, não, pra não ficar forte o tempo todo. É chato, mas, né? Como é que tá? Portão aí. Aí pra cá aqui tem um veneiro. Um diamante, era pra falar do diamante só agora, ele vale 10 pontos. Mas sim, tem as poções também, né, que apareceu quando eu tava falando. Tem duas poções no jogo, que é a verde e a vermelha. A vermelha recupera a vida toda, né? Uma vida, tipo, tá vendo aqueles espacinhos que tem bem ali? São três espaços verdes, né? Ela recupera um, quer dizer, não toda, quase tudo, porque se você perder um daquilo tudo, você perde a armadura, e se você perder a armadura, você não recupera com poção.
Ele tem que ter pelo menos um restinho de vida pra recuperar. A verde recupera um pouquinho e a vermelha recupera tudo. Quase tudo. Parece que tá. Tá foda, é uma caveira cavaleira. Caveira guerreira. Você vem com a espadinha e com o escudo, né? Você. Defesa é muito importante nesse jogo aqui, mas quando você defende, você perde, né? Quando você tá aprendendo a jogar, é bom você esperar o inimigo agir pra depois você bater, né? Eu tava aprendendo a jogar assim, porque... Fica no jogo bem difícil. Agora eu já... Manjo, bater primeiro, rapaz. Aí inimigo novo ali, a caveirinha que joga machado. Fica como é que você mete esse... Você corre em direção a ele e já pula, porque ele vai lançar aquele machado que ele tem. Aí você pula, pode viajar e espera ele lançar. Ó, você nunca consegue chegar perto antes dele lançar aqui. Ele caiu aí. Tem um diamante pra lá que não vale a pena perder a vida pegando, não. Outro safado que lançou coisa pra cá, mas eu acho que... Rapaz! Em cima. Ó, ainda bem que tem poção aqui. Eu só tomei uma porrada dele, né? Foi metade do HP ali. Essa parte cinza, quando você tá por cima dela, vai sair a armãozinha dos bichinhos querendo te pegar. A armãozinha de cabelo, ó. Não, ela saiu. Tem um jeito de você ir por aí. Você for pulando bem rápido, ó, ela não te pega nunca. Se você cair e você pular, ela não pega. Quando o cara tá aprendendo, o cara não sabe disso. O negócio é ir pelas pedras, né? Não. Anjo, vamos pra cima. Aí. Toma aqui. Consegue esse miserável, cara. Poder mirar. O cara tem que colocar o analógico na direção do bicho e apertar a porrada, não é? Não é automático. Acabei tomando uma porrada. Pra cá que tem que fazer pra cá. Rapaz. Porrada de tudo. Eu ganhei uma chavezinha daquela caveira. Essa caveira sempre dá uma chave e tem um baú trancado bem ali que eu boto carregador agora. Coisinha legal, meu. Aí, opa, mais um poder. Aí, rapaz, eu odeio fantasma, cara. Não faz dano não, mas tira a moral do cara. Porque, né, o cara, pô, perdeu as fadinhas. Em que eu nem tô atrás das bichas, mas... Eu peguei a chave que foi sim, acabei de pegar uma habilidade nova aqui. Essa estocada, empalada. Essa é empalada, isso aqui é a penetrada, ponto. Essa aqui é enfiada, na verdade. É enfiada e minha penetrada. Você estiver andando, tipo assim, bota o analógico pra frente. Enquanto você estiver correndo e apertar triângulo, ele dá essa enfiada aí. Tá enfiado. Ponto. Isso aqui eu sei o que tem. Isso aí vai ter uma armadura dentro. Olha lá. Isso aí é a armadura máxima. A gente só pode ter três. É, quando você tiver três... O jogo não deixa nem eu explicar, cara. O jogo tá acontecendo tão rápido. Quando você tá com três de saúde, que é o máximo de sua armadura, se você pegar uma próxima armadura, ela vai virar essa armadura de ouro, que é muito massa, tá vendo? Mas eu tô correndo nas pressas porque você tem tempo limitado com ela. Tá vendo aquele 16 ali? Isso ali é tempo, eu tenho 16 segundos com ela. Enquanto eu tiver com esse tempinho ali e a armadura de ouro, o máximo fica indestrutível, ó. E não apanha do bicho. Pode bater o que quiser, né? Só quando o tempo passar. E é bom usar no finalzinho da fase, porque, né, ó. Rapaz, ainda ganhei outro elemento. Outro encantamento. Não deu nem pra falar do final da fase, que foi tão rápido. Todo final de fase vai ter esse pilar. É, mas ele tá sempre protegido, ele vai ter aquela aurazinha protetora. É, o objetivo é você bater pra passar de fase, mas como ele tá protegido, não dá, né? É, ele tá sempre fechado e você tem que matar tudo que tá ao redor pra ele poder abrir. E sempre no final da fase é a parte mais difícil que tem, que é muito inimigo pra você matar, sabe? Pra poder matar. O cara sempre chega no final da fase todo lascado, né? E aí tem que passar pelo mais difícil, que é o final da fase, e matar todo mundo e dar uma chilapada nisso aqui pra poder abrir. Eu tô com um vocabulário muito bonito. Olha lá. Os de fase. Eles vão te dar uma nota aí, né? O nível de jogo completo. Pronto. A fase completa e jogo completo. A maestria da fase, na verdade. Esse primeiro número é a maestria da fase. Deu 65%. A gente passou da fase, mas não completou ela. Porque é o seguinte. Pra poder completar uma fase com 100%, você tem que matar todo inimigo, mesmo os inimigos escondidos, sabe? Fantasma, essas coisas, tudo que for que tiver na fase, você tem que matar. Você tem que abrir todos os tesouros, incluindo os tesouros escondidos, que eu acho que eu não mostrei nenhum. Mas tem uns tesouros que estão escondidos que você só abre pulando em cima, né? Você dá dois pulos em cima, quando você cai, ele sai do chão.
Não sei se eu mostrei, eu acho que não, né? E também tem que pegar todos os tesouros, toda moeda, todo item, toda coisa, você tem que pegar tudo que tem na fase. Aí você tira 100%. Não vale a pena, na minha opinião, você pegar 100% na fase, né? É um trabalho muito grande, matar tudo, pegar tudo, e a recompensa é nada. Você faz 100% na fase. Quando você fizer 100% em todas as fases do jogo todinho, sabe? Você ganha uma fase a mais pra poder ir. E é só a primeira fase ao contrário. Ou seja, tem gente que gosta de completar jogo, cara. Eu criei abuso de completar jogo por causa disso. Se a recompensa for nada, não vale a pena. E máximo, não vale a pena você fazer isso, cara. Você vai a primeira fase ao contrário, matando 1000 caveiras, escutando a música besta. Isso é recompensa de quê, cara? Nem se o cara me pagar pro cara fazer. Esse jogo é tão difícil, velho. Para de reclamar e vamos falar. Pronto, essa aí é a primeira fase, né? Quando você passa da primeira fase de um mundo, você vem parar num mundozinho pequeno, numa ilha, né? Como é que eu falo isso? É porque jogo antigo tinha isso de mundo, né? Eu chamava de mundo quando era criança. Isso aqui é o mundo do é o primeiro mundo do jogo. A gente foi a primeira fase, e quando passou da primeira fase, caiu no primeiro mundo, que é o cemitério, né? Chama de cemitério. E isso aqui é o mapa do jogo, sabe? No, tipo Super Mario World, não tem aquela primeira ilhazinha que tem os 5 fases, por exemplo. Aqui é a mesma coisa. Isso aqui é o mapazinho. A segunda fase vai ser sempre o mapa. E no mapa tem as fases, que são isso aí. Você dá uma porrada nisso aí e a fase começa. A segunda fase não é uma fase, ela é só um meio de chegar nas fases, né? O pessoal tem a palavra bonita pra isso aí, que é o tal do hub, as hub. Do negócio eu chamo de mundo, porque eu cresci chamando de mundo, né? Esse aqui é o primeiro mundo, o cemitério, e na segunda fase tem todas essas fases pra você ir. Aí você pode escolher, né? A gente vai primeiro naquela, não tem bem uma ordem, vai mudando o número das fases. Pois o certo era ir pra 3, né? Mas não tem ordem, a gente vai no que é melhor, e o melhor agora é ir nessa. Tem que seja mais difícil pra algumas pessoas. Acho que essa é a quarta, né? A quarta, pronto. Quarta fase é a montanha caixão. Canyon do caixão. Começou mais uma fase e eu não aguento mais essa música miserável. Tem tanto em Ghosts and Goblins e nesse jogo só vai ter essa. Vamos lá. Tem uma armadurazinha pra comprar por 100. Como eu falei, né? A gente já tá com a armadura completa, pegando mais uma, vira uma armadura de ouro em 20 segundos e indestrutibilidade não é muita coisa. Eu vou deixar mais aí. Tem moeda é muita coisa, né? Contando moedas. Inimigo novo aí, rapaz, é o corvo. Maldito ladrãozinho, ele rouba dinheiro. Ele não faz dano, igual o fantasma, né? Não faz dano, mas ele rouba seu precioso dinheirinho e deixa ele atrás com grana. Ah, tá dando sorte pra isso, hein? O que foi? Encantamento. Eu faço um burrice grande, porque eu ia pra lá, ó. Tem um baú ali, mas só tem dinheiro, não vai valer a pena a gente. Vou tentar, nesse pequeno guia mal feito aqui que eu tô fazendo, eu vou tentar mostrar só o jeito mais fácil e mais rápido de passar das fases, sabe? Os caras pelo menos dizer que conseguiu zerar o jogo, porque é um jogo meio difícil. Eu vou tentar mostrar só os atalhos, as coisas mais rápidas, menos trabalhosas. Porque o cara ir atrás de item que não vale a pena, né? Não vão sofrer não, que o cara matar tudo pra poder jogar a primeira fase de novo. Parabéns. Os inimigos em Goblins aí, que eu vou tentar não falar muito de Goblins. Não tem aqui só pra ficar vivo. Dá pra defender isso, né? Tá mesmo. Cara, muito inimigos aí. Jeito bom de matar os caras. Sempre que ele estiver levantando, você dá um ataque de triângulo. A maioria das vezes mata. Eu acho que sim. Mata. Desde que ele esteja levantando, né? Não importa nenhum. Ali tá querendo meu dinheiro mesmo. Minha família toda de corvo é só um miserável só. Tá. Pronto. Opa, ele deixou cair a habilidade. É o combo. Repetido. Essa daí eu não. O que é, mas eu vou abrir só pra fingir surpresa. Um mímico? Esse jogo vai ter disso, essa safadeza de que é você tá aqui esperando um tesouro de graça? Não, tem esse mímico babaca no lugar do tesouro. E às vezes até em segredo ele vai estar, cara. É um inimigo mais chato do jogo, eu acho. Não, mas tá, com certeza tá no top 5.
químico, você vai abrir atrás de poção, atrás de armadura, você vai perder vida, cara. Miserável. Não perder vida, perde saldo do espírito, que também é essencial. Cuidado com o chão pra cá, que vai começar a cair. Onde tem a moeda, o cara vai seguir na moeda, né? Mas se for rápido, não tem problema. E a roupa? Aí também vai cair onde tem esse diamante. Pô, habilidade nova, tá vendo lá? Tá um escudo com a setinha, escudo com a setinha. O escudo que você lança. Usando o bola, essa habilidade é muito boa, cara. E já já eu ensino uma coisa melhor ainda sobre habilidades. E como você viu, tem esse espacinho pra três habilidades, aí você pode pensar, a gente só pode ficar com três habilidades, né? Mas não, você pode ficar com mais. Mas tem um problema, e eu só vou explicar mais tarde, daqui a pouco. Olha esse diamante rápido. Esse chão, velho. Pra lá, deixa eu... De outra história, rapá! Perdi tanta vida tentando pegar um, é só pra questão de vida. Mas até que o cara sabe jogar, como é que o cara não? Só dois pulos, tranquilo, é só a conta de dois pulos aqui dali. Deixa eu ensinar também, o cara sabe tem que ensinar. A conta de dois pulos é exata pra pegar essa vida. Tô de volta. O inimigo sempre aparece em tua cara, né? O bicho tá foda, mano. Inimigo novo aí, né? Um machado, ele tem tipo essa lança, não sei qual é o nome disso, cara, um machado lança. Pra poder matar esse cara é o seguinte, você vai dar uma porrada de quadrado, né, pra poder enfraquecer ele. Quando você der a primeira de quadrado, o capacete dele sai, mas as próximas porradas de quadrado não vão mais fazer dano a ele. Você vai ter que dar uma porrada com um triângulo, é um quadrado e um triângulo nele. Ele ficar na posição, até que esse cara é meio chato. Triângulo. E a de triângulo sempre vai pegar nele, né? E pra trás não vale a pena usar uma chave. Não que eu tenha, hein? Pra usar uma chave pra poder ter uma oportunidade de apostar ali, ó. Aquilo ali é uma moeda do mistério. Custa 150 pra poder abrir e o item que tem aí é aleatório. Ou seja, eu não aconselho você a ir atrás disso aí, porque a maioria das vezes você vai perder seu dinheiro. Paga 150 pra uma poção que de 50, por exemplo, né? Então é interessante. Posso aqui, pô. O ruim pra mirar é esse ataque de triângulo hoje, hein? Esse aqui tá grande. Pronto, ali uma habilidade massa. Vai pegar aí, eu vou ensinar uma munição importante sobre habilidade. Isso, qual é o nome desse bicho? Ele é bonito. É o escudo de Midas. Pronto, eu vou ensinar uma coisa que eu queria ensinar agora. Tá vendo? A gente tem três habilidades, aí abriu um espaço pra outra, né? Que é a pequena. Tem o seguinte, a gente só tem três habilidades travadas. Tá vendo aquele nome verde que tá falando, aquela frase verde? Tá dizendo, habilidade travada e não pode ser perdida. Quando eu não sabia essa onda de Select, né? Eu só apertava Start pra ver as coisas, nunca tinha testado o Select. Eu não sabia do seguinte, porque se eu tenho quatro habilidades, se eu morrer, eu vou perder a quarta. Eu só posso ficar com três. Eu antigamente eu jogava pegando só as três habilidades que eu podia ficar. É com o maior cuidado pra não pegar uma habilidade errada. Ou seja, eu ia essa fase aqui primeiro pra poder pegar essas duas habilidades, que é a de jogar o escudo e o escudo de Midas. Mas tem um jeito bem simples, que você pode escolher a habilidade que você quer travada. Você escolhe a habilidade que você quer travar, é aperta o quadrado, o X, é o X, né? Aperta o X e escolhe a habilidade que você quer deixar de fora. Eu vou escolher essa penetrada, essa enfiada, a penetrada, e deixar ela por fora. Eu ainda tenho uma habilidade, mas tem o seguinte, se eu morrer eu perco ela, né? A quarta habilidade, eu posso ter três, como eu falei. Aí eu fico com essas aqui salvo, que esse escudo de Midas, né, ó, ele suga o dinheiro. Muito, no comecinho é muito bom isso aqui, ó. Quando você olha só o escudo, ele não é de tão longe, é claro, mas... É bem longe sim, na verdade. Esse chão todo aí quebra, por isso que eu tô vindo com cuidado pra cá. Deixa eu aqui. Pronto, acabei de ensinar o negócio das habilidades, porque eu queria que alguém tivesse me ensinado isso aí, que eu zerei sem saber. Você soubesse o trabalho que foi, tipo assim, toda vez que, né, você... Só pode ficar com três habilidades. E mais tarde eu falo o resto, que eu não quero spoiler nada do que tá acontecendo. Mas é muito chato você ter que ir bem devagarzinho, com todo cuidado, pra poder não pegar a habilidade errada. Isso é bem chato mesmo, cara. Eu ia ficar bem melhor de jogar se eu soubesse jogar quando, né? Esse chão vai cair, você tem que ir dando pulo logo. Já me matou muitas vezes.
E cai de repente, e mesmo você sabendo que ele vai cair, você ainda se lasca um pouquinho. Tem um padrão bem ali pra ele. Não! Não! Rapaz! O cara, acho que não perde HP, né? Eu já tinha perdido. Cadê ele? Ou o escudo de Midas, ele pode pegar a fadinha também, ele é muito bom. Não precisa ir atrás das fadas, senão seu escudo pode trazer que quebrar um bicho dele. Eu não vou entrançar pela fase, como eu falei, eu só vou mostrar o caminho certo, porque tem muita coisa pro cara ver também, né? Tem coisa pra lá, seria. Um ladrãozinho aqui que eu tô vendo. Não! Que paz, miserável, não. Ele tá fazendo barulho, mas nem me seguiu ainda, é só por erro psicológico. Vizinho que a gente vai guardar. Ou pra lá você usa, mas. Interessado em pra lá, deixa até os zumbis. Ela não dava pra entrar, né? Você não usa chave nem nada. Você dá a volta e quebra isso aqui. Ele vai liberar essa montanha. Pra você poder pular pra lá. Também certo, né? Pro final da fase já. Não, era pra eu ter poupado a vida desse miserável. O problema é que ele me causou. Outra caveirinha, essa daí não é a que a gente encontra normalmente, né? Tem as que tem a tanguinha que ela usa, identifica o poder dela. As amarelas aguentam 3 porradas. Esse ataque bem aqui, deixa eu mostrar empalada, né? É o melhor ataque do jogo, cara, ó. Ela vai aguentar mais porrada, na verdade, é porque eu não deixei ela levantar. Você bate pra derrubar. Nesse jogo aqui é o seguinte, você só bate até derrubar. Quando você derrubar, você empala o inimigo e acabou. Nunca vi inimigos aguentar uma empalada dessa não, hein? Eu tenho uma variedade legal de inimigo, tá? Tá bom, então. Aí eu tinha ali que... Caveirinha guerreira também vem de cor diferente, né? Ela tem umas botinhas e uma cuequinha da cor. E o escudo. Cada um aguenta mais porrada e é mais esperto e mais rápido um que o outro. A porrada que ele pode defender sempre é aleatória. Se aperta o quadrado, às vezes ele não defende. E tem ali que recupera a saúde do escudo, é um escudinho. Tem duas coisas que recupera, né? Um que recupera o escudo e um que recupera a espada. Pronto, isso aí abriu, é o final da fase, deixa eu falar dos itens. Aquele escudinho que baixou, aquela saúde ali, a saúde do escudo que não tava faltando escudo, acho que caiu lá embaixo, né? E deixa eu passar de fase assim. Quando aparecer de novo eu falo sobre... Não ligo para porcentagem nunca mais em minha vida. Para fase 2, aí. Vou mostrar aqui a frente nisso. Rapaz! E aqui a gente tem que entrar nisso aí, tá vendo? Toda fase vai ter isso. Eu não sei se já falei isso, né? Em castelo, isso aí só abre quando você passar de todas as fases do mundo. Passou de 1, acho que. Falta 2. Eu mando a busca, mas quando o cara tá sem busca. Silêncio. Que vida pra soltar a moto. Segredinho pra cá, deixa. E o Castro Demônio sempre vai ter. Uma lanterna dessa aí, lanterna, cara. Onde disso, cara? Figueira? Que figueira, doido? Toda vela. Não sei o nome disso aí não. Vela. Em Castlevania é vela. Toda vela que você quebra tem uma coisinha. Toda vela. Vamos fingir que isso é uma vela. Tocha, cara. Acho que... Deixa pra morrer em cima da parte cinza da fosa. Pra ver segredo ser tão longe não, cara. Vai acabar não valendo a pena. Não é suporte, cara. Eu tô ficando até assustado. O cara sozinho no cemitério sem. Que alivio o jogo é essa musiquinha, cara. Agora vai.
tá no Survival World. Aí, ó. Caveirinha da mais sacana que tem. É a caveira preta. Uma tanguinha vermelha. É a caveira flamenguista. Foda nisso aqui. Vai abrir. Isso era pra te dar uma armadura, né? Como esse jogo é safado, ele vai te dar uma armadura pra comprar por 100 moeda. Dá pra quê? É como se fosse fácil descobrir isso, hein? Ali dá dois pulos. Mata a caveirinha safada e... Você vai... Abre aquilo ali. Tá fechado e você pode voltar pra cá pra poder comprar o negócio. O jogo não te dá nada de... De graça. Muito dificilmente vai te dar uma coisa boa de graça. Os inimigos não é de graça, hein? Tem que matar o bicho pra ele poder te dar a vida. Tá repetindo sempre. Vamos pra próxima fase. Logo é mais difícil, eu já fui a média. Sempre uma fácil, uma normal. Sem contar a primeira. A primeira não conta que você é obrigado a ir nela sempre que entra no mundo, hein? Pra cá tem uma coisa bem importante que eu era pra ter falado disso logo, cara. Tá vendo isso aqui? A fonte do desejo. Você vem pra cá e aperta o quadrado, ó. Você pode pagar 100 moedas. Jogar. Não pagou, né? Mas olha lá, ele vai te dar a opção de poder salvar o jogo. Olha aqui, né? Sabia antes. Ele tá ali ainda, pronto. Tá, você, né? É importante você ficar repetindo a primeira fase quando você não sabe jogar, pra você poder pegar a fada e pegar dinheiro pra poder tá salvando quando não souber quando é, né? Quando não souber prosseguir. Moedinha pra salvar o jogo. Antes eu não sabia disso aí, eu salvava só quando matava um chefe. Quando você matou o primeiro chefe, eles te dão a oportunidade de salvar. De briga. Metal é da armadura só, hein? Covado. Aqui, ó. Calor de matar. Todo, é tipo Donkey Kong, toda fase é uma piadinha. O nome da fase. Essa é a terceira fase, cara. Essa é uma das fases mais difíceis. Então eu faço depois lá aqui. Fase toda se desmontando, cara. É um monte de pulo difícil de fazer nessa fase, miserável. O que eu tô fazendo, cara? Eu já vim, deixa eu... Esse aqui é o jeito errado, cara. Uma chave aqui, pelo menos, me recompensou. Você paga uma chave pra entrar aí e não ganha nada. Tem um monte de corvo ladrão aí, uma poção pra comprar. Isso aqui é até um mínimo que deve ser. Só pelo caminho certo. Eu quero mostrar as coisas todas da fase, mas eu não vou fazer isso. Algum dia eu vou mostrar 100% de toda a fase que eu tenho que fazer da vida. Esse é um bom secreto. Bom, rapaz, é o escudo baiano. Acho que eu vim até você pra você não se dar a fadiga aqui até lá. Ó, esse tá pra lá e você dá o... Não quero gastar minha chave com isso aí, porque isso aí tem um elemento, se eu não me engano, eu não tô nada decorado, é só a pressão que as coisas fazem. Chão, se cair no molho de tomate, você morre. Aí é lava, na verdade. Perder aqui, porque eu acho que eu vou... Não vou abrir não, tem uma armadura aí de trás. Mas é o seguinte, você... Ó, você paga uma chave e vai ter um baú trancado com chave. Ou seja, você vai gastar duas chaves para poder pegar uma armadura. E se você estiver precisando, vá. Essa é uma das fases mais físicas desse comecinho aqui que eu falei. Pelo menos pra mim era, né? Estão chamando de terceira fase, que eu acho injustiça. A outra fase é bem mais fácil. Aquela 4. Faltando a... Outra vai ser a quinta, então... O cara fica velho e esquece como é que conta, ou só quem é burro, porque eu não sei mais contar, não. Não vale a pena gastar chave aí também, porque você gasta chave por oportunidade de comprar uma coisa. Fazer isso.
Gastar uma chave pela oportunidade de gastar outra chave pra poder ganhar uma armadura, vale a pena até, mas... Deixa eu usar o check point aqui. Tô me garantindo hoje no pulo, não. Às vezes o cara morre do medo, tipo, eu tomei o dano ali apertando lógico pra baixo, né? Tem uma vida bem aí. Antigamente eu vim aqui farmar vida, cara, porque né? É só meu peito aí. Merda, velho. Ainda bem que tá salvo bem ali. Só se eu perder a armadura, cara. Olha que eu não me engano aqui, o jeito bom de farmar vida. Vou pegar uma vidazinha aqui. Vou mostrar a armadura. Precisa. Essa fase é difícil, essa fase é grande. Essa fase é chata. Já o sonho. Fazer essas coisas perigosas, mas não, cara. O que o cara quer fazer pra se amostrar acaba acontecendo isso aí. Perdendo tempo dos senhores. Ah, aí tem uma poção. Rapaz, não briga, cara. Me deixa! Fatality, babaca. Já vem ali que vai valer a pena, já que castelo. O que? Fanático. Ele vale, esse escudo não vale uma espadada não, como tá, né? Opa! Possível que isso... E sempre aparece, né? É pra aparecer quando eu tô lá, porque tá vendo a covardia aqui sendo? Que é, na verdade. Cara, o Polo já tá pronto pra batalha. Eu tô no meio do ar, não tenho como lutar com... Só pega a armadura, né? Indestrutibilidade, quando não precisa. Ela precisa, essa parte é meio chata. Leva 5 segundos pra matar uma caveira, velho. Cave dourada, lembrar que ela tá aí, ó. Você vai pela direita primeiro. Porque o portão ali, ele é trancado por isso aí. Pegar isso aí, esse expulsão meio chato fazer, você chega nessa outra parte. A chave aí tem que voltar ainda. Nada me cegar, hein? A fase já é pra cá, né? As fases demoram tanto quando você não sabe pra onde é que vai e o que faz, cara. Porque é o seguinte, agora... É isso. Agora que é o finalzinho, mas tem muita porta pra abrir, né? E você, quando você tá curioso pra ver o jogo quando tá aprendendo a jogar, aí você quer abrir tudo, mas é tudo fechado com chave, né? E você vai atrás de chave, coisa. Isso aí também, eu não mostrei o que é isso aí, né? Mas aí isso aí faz sair do inferno inimigo, né? Sai um fogo, aí sai um inimigo daí de dentro. Só, acho que só acaba quando você destrói com uma empalada, né? Cadê? Ativou não, pô. Cara, tem uma chave. Aí vai ser um mini. Essa vai abrir pra quê? É porque tem a chance de não ser também. Tem a chance de ser e a de não ser. Quando não é assim com moeda. Então acho que acaba não valendo a pena, né? Pronto, ó, vai ter três portas para abrir com chave. É, a certa é essa. Vai ter a chave dourada pra poder abrir o portão ali. Também um fantasma, mas ele só te pega na volta. Não esquece não que eu tenho raiva desses bichos. Pá! Thank you.
Dizendo que não tem todo fantasma só pra não. Era pra aprender onde é que tá os corvos, hein? E aí, pronto, a saúde do escudo que eu queria mostrar. Aumentou uma barra todinha, né? Já tava pertinho de perder o escudo, na verdade. Falar pra prestar atenção no chão. Antes mesmo de eu falar isso, eu tomei uma porrada. Mas tá vendo esse pontozinho no chão? Sempre sai isso aí. Isso aí sai fazendo dano, ó. Não solta nada. Eu achei que soltar um fogo, uma coisa assim. Mas não solta ainda bem, né? Porque já tomo um dano em cima. Aqui tem um baú secreto que não tem nada. Mas foi o primeiro baú secreto que eu descobri no jogo. Aqui que eu descobri. Esse jogo é igual Ghost Goblin, cara. Eu não acredito que o cara tem que sair pulando em todo lugar pra poder descobrir onde é que tem coisa. Não perca pra... Oh, pronto, agora perdeu a porção, não vai fazer efeito. Só tem passado aqui. Tem uma vida aqui pra trás que eu vou pegar. Não era pra eu ir atrás de caçar briga, não, porque eu tô só com duas... O cara se garante, hein? Não enterra esse cara num caixão, não. A maioria dos zumbis ele sai de um caixãozinho. Vida vale muito a pena, cara. Vou tentar zerar sem usar continue. Tô profissional, como podem ver. Não perdi vida nenhuma até agora, porque tecnicamente eu ganhei uma vida antes de perder aquela, então anula. Eu faço as regras do meu desafio, eu não perdi vida nenhuma até agora. A fase devagarzinho aqui, pior é pra dizer que era o final da fase já, que é a parte mais chata, olha o tanto de bicho. Vai aparecer mais. Tipo do último chefe, o cara é bom de briga, né? Acho que a azul é mais forte que a vermelha, né? É a primeira caveira guerreira que você vê, a vermelha, ó. A azul aguenta bem mais. Pronto, tá aí. Ia falar desse item aqui. Tá vendo essa espada? É a carga de espada. Você pega e não acontece nada, né? Legal. Quando você tiver com um elemento, né? Tipo, um encantamento elemental, a gente já viu do fogo. Se você tiver com a do fogo, você vai recuperar, acho que 5 pontos, né? Daquela barrazinha vermelha. Toda fase, olha. Eu acho que é a última fase desse primeiro mundo. Uma vez menor, nunca mais minha vida. Contagemzinha. Não, ainda. Ah, falta a fase mais forte do. Até esqueci dela. Rapidinho. É, tudo bom. Quadro até os ossos. Aquela música. Fase 5. Ah, não é fase 5, cara. Fase mais... Nossa. Cara, já estão dando uma armadura de graça, ó. E tem duas caveiras da mais forte que tem pra poder guardar a bicha. Criei onda mesmo. Vamos fazer o quê? Pode fazer mais nada, seus vacilos. Caveirinha, ó. Aqui, seguindo o caminhozinho, ó, tem uma estradinha meio... Eita! Estradinha bem bonitinha aqui. Esqueci que o chão cedia, porque eu acostumado com aquela outra fase, se é a fase que o chão cai. Ah. Quase que eu não faço esse... O cara. Quando ele pega esse elemento, levantar isso pra dar o estilo He-Man. E agora ele tem a força. Banjando grana, né? Rapaz, eu tiro onda desse cara. Daqui a pouco ele sempre dá duas. Eu sou acostumado a defender só uma, porque
As caveiras cavaleiras, elas só dão uma porradinha foda, aí depois elas defendem. O cara dá um combo de duas, né? Acaba eles sendo mais perigoso do que os outros, cara. Oh. Eu tenho que juntar pelo menos uma sessão de fadinha, né, pra mostrar a vocês. 55 ou 50, é certeza que é 55. É que elas vão deixar uma moeda pra trás. Olha lá, aquela vida ali me deu trabalho pra descobrir. Acabei de pagar uma poção, tinha uma de graça aí, cara, é pá. Eu achava que esse escudo pegava vida também, mas não. Pra poder fazer isso aí é só no primeiro. Bacana, o primeiro assim. Bacana. Aquilo, 8 vidas. É um mímico. É safado que tem. Aqui você vai ficar cercado. Marca, isso aí foi bonito. Cacilda! Cacilda, isso aí foi bonito e não vai dar tempo nem apreciar, porque a gente ganhou uma habilidade muito massa, cara. É o do Strike, isso. E é... Do Strike. Triângulo, é. Ele vai gastar 4 pontos de seu encantamento pra poder lançar tipo uma magia suprema, sabe? O do Strike, é muito massa, cara. Não, né? Mas é o seguinte, a gente só pode levar 3 habilidades. Aí, o que é que eu... Vou pegar o segundo comum fora, cara, que ele é tão comum que perder não vai ter... Pronto, vamos deixar ali. Porque se eu morrer, eu perco essas duas, você tá entendendo? Como isso demora a aparecer, eu quero levar comigo. Quando aí perder o segundo combo, o segundo golpe, não vai ter... Não vai ser tão chato não que todo mundo aí. Para o final da fase, para mostrar de um strike, que é no final da fase, faz uma diferença enorme, cara. 25 inimigos de uma vez e morre tudo em um golpe só, é uma coisa linda. O negócio é que toda espadada que eu der a partir de agora também vai perder elemento, né? Aí, talvez não dê pra eu mostrar. Deixa eu dar no corvo, cara, que eu dei tanto corvo que ele merece até a chibatada suprema. Ah. Pra gastar um do strike no corvo só porque... Ó, muito massa. Ah, matou um João perdido aí também, mas não é massa, velho. Strike. Tudo que tiver ao seu redor está automaticamente morto. Pode ser até o último chefe que você, né? Não chega lá com isso, ele não vai deixar. Já me ajudou tanto que eu tenho que levar. Deixa eu usar nisso aí também. Assim. Linda. Aí quando você perde, ela desaparece dali, ó. Isso aí quer dizer que você precisa de um elemento para poder usar. Para poder usar é XX, triângulo, triângulo. Tipo, você corre a empalada normal e quando assim que ele triscar no chão, você aperta o segundo triângulo. Aí ele faz. Mas tem que ter um elemento, um encantamento de elemento. É bom, mas é ruim que nem sempre que o cara tem, né? Outro caceta, meu, vi isso aqui uma vez na vida e agora dor na primeira fase do jogo. Opa, não, inimigo novo ali, eu vou falar dele, ele é aquele mago, tem um mago no Ghosts and Goblins, cara, que ele sempre te lança um feitiço. É o irmão babaca daquele mago. Isso, eu acho que é Mephisto, né, o nome, deixa eu tomar uma. Tratamento do Max. Um bebezinho, rapaz. O Void ainda quer me acertar. Você fica sem fazer nada, tipo, aquele chacoalhado ali era a espada que eu tava dando, né? Tem mais de um encantamento, acho que tem um velho nesse aqui também, o bebê e o velho, acho que eu só vi esse, se tiver mais um. Mas é legalzinho, né? Tá de gozo gobos. É chato, é legalzinho você ver, né? Mas o cara tomar isso aí no final de uma fase, já pra passar. É pra ter pego isso aqui e matar ele, porque esse aqui é um... armadura. Eu passei uma armadura, cara. Pra ver uma poção. Pegar aquilo ali, cara, nem precisa. Tá vendo aquele diamante ali? É que aquela ali me quebrou tanta cabeça quando eu não sabia pegar. Tão fácil. Escudo de Midas e você lança, e o lançamento disso. Eu não sabia e agora eu tenho que compensar o tempo que eu passei sem saber, sempre fazendo isso aí. É claro que a dinheiro vai precisar, hein?
Vale a pena ter perdido tempo. Pra cá. E chefe, se preocupe não, que eu vou mostrar só o caminho mais rápido e o mais fácil. Eu fui ali tomar só uma magia do cara e voltei pra pegar 10 conto, cara. Eu tô perdendo muito tempo de cavaleiros. Vocês aprendem também, acho que é bom o cara saber das coisas. E aqui é o final da fase, era bom ter trazido o Strike pra cá, ó. Não tá bicho aí que nem presta. O Strike é tão massa que eu não tenho nenhum nome, nenhum desses nomes engraçados que eu costumo botar nas coisas. Eu tenho um por ali, tão massa que é pra não anular. Tá bom de briga, pronto, abriu. Aqui quer ver se é um mime. Pronto, final de fase. É bom o cara dar aquela piruleta lá. Termina só pra ficar bonito. Já, agora foi três as fases e vai abrir a ponte. Ah, esse cara tava. Ele tava dando volta ali por causa dessa ponte. Ele tava protegendo a ponte que nem ali tava. O bolho do cara, hein? Tava trabalhando pesado. Lá, sempre que abre. E ali tem sempre um chefe. Tipo, sempre que você passa das 5 fases, né, do mundo, eu acho que foi 5. Não tem direito, não, mas... A primeira que você vem, a segunda que é o mundo, mais 3, né? Pronto, são 5, todo mundo. Exato. E sempre que você passa das 5, abre isso aqui, né, e você vai atrás de enfrentar um chefe. Tá lá? Vou mostrar como é que faz e quando terminar a luta eu começo a falar pra não... Ah, não que seja o negócio mais difícil do mundo, é o primeiro chefe. A maioria dos chefes requer você só aprender como é que mata pra poder matar. E deu assim. Babacão, é corrido. É desse gaso corrido. Você dá uma corridinha pra desviar das coisas dele. Essa porrada no chão você pula. Quando ele for comemorar, você vai lá pra baixo e dá uma empalada no dedo dele, aquele xixi-xixi-xixi. Pra esses dedos dele exposto, você tem que dar uma penetrada nele. Tem que ser de pertinho. Ogre, eu perdi uma armadura. Onde é do cara agora mesmo? Caraca. Uma. Aí você vai fazer isso, você faz uma segunda. Quando ele cair, você dá um triângulo nele, ó. Tira muito, velho. Eu dava dois pulos em um ataque para atingir a cabeça, mas o triângulo já, que é o ataque forte. Mas de boa. Pode tirar HP no dedo também, né? Pua, só mais uma, tá vendo? 10 mil porrada, dava dois pulos em um quadrado, cara. Ali atrás tem a estátua do pai e da mãe dele, lá. Vai parar de pra ver. A luta não tem como. Use a Deus. Pernas para o ar. Morreu. E a gente tava atrás daquelas... A morte manda você atrás das conselheiras magas. Chama elas disso agora. São moças muito bonitas e cheirosas, veja só. Essa daí é uma... Como é que diz? Maximo! Thank the goddess you're alive. Achille is drilling into the underworld, and you must stop him. Here, this will help you. Choose one of these items. You will need all the help you can get against... Muito bom, muito bom. Ela acaba de fazer... Ela disse o que a gente já sabia, né? Que o cara lá tá cavando um negócio do submundo, tendo poder de lá. Ela nos deu uma habilidade que pode ser travada a mais, você ganha mais um espaço, né? E agora você pode escolher uma coisa. Eu falei que eu só salvava o jogo aqui, né? Ela te dá a opção de salvar o jogo, eu achei que só salvava aqui, mas não, só o Semuendo já pode fazer. Ela também te dá uma armadura completa, e vai te encher a armadura lá, ela vai para 3, né? O seu nível máximo de armadura. E também ela pode lhe dar um beijo. O beijo eu falo pra que serve depois de ter zerado, cara, porque eu não vou pegar agora.
Mas depois eu explico quando poder. Deixa eu explicar agora. Toda vez que você pega um beijo dela, você perde automaticamente o seu espaço em que você ganhou, né? De habilidade travada, porque o beijo é uma habilidade. Mas quando você vê a descrição do beijo, diz lá, o beijo. E se pergunta, sabe? Pra que serve o beijo? Pra que serviria? Tipo uma pergunta que ele faz pra você. Eu digo, pô, não sei o jogo que devia dizer, né? Mas é o seguinte, cada. São quatro sacerdotisas. Pronto, o nome é esse, cara. Sacerdotisa. São quatro sacerdotisas dessa pra você salvar. Se você escolher o beijo de cada uma, né, e zerar o jogo com quatro beijos no espaço de travar, você libera uma galeria de fotos, né, de bônus do jogo. Ou seja, não é necessário pra quem vai zerar na primeira vez, mas é um bônus legal de se ter. Você tem que ter no memory card pelo menos uma gravação com os quatro beijos, sabe? Pra poder ter acesso a uma galeria de fotos. E depois eu vou mostrar pra vocês a galeria toda, então eu vou escolher salvar o jogo aqui. Porque eu vou acabar o vídeo já já. Salvo aqui. Pra salvar o jogo. Now hurry. The other sorceresses are still in terrible danger. Please help them. Ela falou que todas elas estão em perigo, né? Deixa eu colocar o nome do nosso. Pra quem eu prometi que ia jogar 5 anos atrás. Ela falou ali que todas as mulheres estão. E assim que terminar essa sessão, ela vai mostrar uma cena, né? Outra daquelas cenas animadas. Olha, os caras acabam o nome dele. Tinha jogo pra mim que não cabia nem meu nome, que é Igor, 5 letras. Volta e pronto. Tá. Uma pequena homenagem para o nosso grande consideradinho. Vamos ver a cena. Desce depois. Your orders were to kill Maximo, so here is your reward. I'm alive! Guards! Yes, my lord! Take the general away and torture him until he dies. Maximo, your fate will not be so pleasant. E acabou, e aqui vai ser o segundo mundo, que vai ficar para o segundo vídeo, né? Acho que eu vou fazer o segundo mundo todinho num vídeo só. Também, como foi esse, deixa eu ir dando os tchauzinhos. Deixa eu falar o que aconteceu na cena, né? Era só uma piadinha besta, o cara. Aquele ali era um comandante, ele falou: comandante, as suas ordens eram de matar o Max. É aqui está a sua recompensa. Ele deixou o cara vivo de novo, né? Agora ele está vivo, e mandou que os dois guardas dele torturassem ele até a morte. Um negocinho bestinha, né? Aí pronto, manda a gente pra cá, que é o segundo mundo, né? O jogo manda você pra cá, no caso. Começa da primeira fase do segundo mundo, aqui não é o mapa pra escolher as fases, o que eu acho que vai ser sempre assim. Eu vejo os senhores depois, né? Obrigado por assistir todas essas 10 horas de documentário que foram. Eu vou fazer por mundo agora, por grande, talvez não. Agradecer os senhores aí que assistiram até o final. Nosso amigo Dark Wolf, nosso consideradinho, que eu finalmente estou jogando pro senhor aí depois de tanto tempo, né? E desculpe a demora, jogando com o Mendiga já tem 10 anos que eu não posto, e espero que tenha dado tudo certo, né? Um cheiro no cangote e até a segunda parte do Jogando com o Mendiga, que vai ser Maximo Mundo 2, parte 2 e...